Isso aqui já é a Casa dos Artistas. Casa dos Artistas. Vamos lá dentro conhecer. É uma vizinha a outra. Casa de uma pessoa e a Casa dos Artistas. Vamos ver o que tem lá. Casa dos Artistas. Agora, por que Casa dos Artistas? O casa do Museu Popular, né? Artista não é só aquele que canta, que dança, que vive gravando música. Artista é quem faz isso aqui também, ó. Eu não entendi a cabeça desse cara. Ele foi um dinossauro, eu acho que é um dinossauro. Um rápido, velociraptor. Qual é o nome aqui? O Wilson de Figueiredo. O autor Wilson Figueiredo, título Albatrossauro. Vixe, invocado, hein? Casa dos Artistas. Ali o rapaz ali do canal também, Bike Aventuras, galera. Bike Aventuras Paraíba. Segue ele aí, dá uma ajuda no canal dele aí também. E diga que veio pelo meu. Vamos lá, vamos entrar aqui, com licença. Museu de Artesanato, né? É. Tudo bem. O que eu tô fazendo? A gente tá fazendo uma gravação aqui pro nosso canal aqui. Pra galera que não conhece João Pessoa, quiser vir aqui, o Artesanato da Paraíba é um dos muitos do Nordeste, viu? É muito bonito aqui. O pessoal trabalha, faz com fé e carinho e muito amor. Eu não conheço muito esses artesanatos, eu vou mostrando aqui aos poucos e a galera vai olhando aqui, ó. Manutenção, reforma e restauração. Casa do Artista Popular. Teve uma reforma, né? Pelo menos o povo gosta, né? Isso é um museu muito sério. Tem muita história aqui, né? Querendo ou não, tem muita história. Tudo feito à mão. Isso é tudo feito à mão, é? É. Manual. Tudo feito à mão aqui, manual. É a Paraíba, gente. A Paraíba, além de ser uma das cidades mais bonitas do Nordeste, tem muito artista que deveria estar na televisão, na reportagem, mas pena que o povo não enxerga, né? Pena que o povo não enxerga isso, né? Mas a gente aqui faz o nosso trabalho, né? Vocês me conhecem, né, de hoje aqui no canal. Eu mostro mesmo. Não mostro só luxo, nada no meu canal não. Aqui a gente mostra aqui o realmente a história. Uhum. Associação de Serra Branca, Cerâmica, cidade Serra Branca. A cidade do artesão, a Serra Branca. Eu não conheço, mas deve ser um dos interiores daqui do estado. Olha, os potes de barro. Tem que ter muito cuidado aqui quando vim, para não trazer criança, para não quebrar as coisas. Entendeu? Porque isso aqui é história, né? Associação Arca Serra Branca. É top aqui, viu? O pessoal aqui sabe trabalhar. É, isso aqui é aquelas velhas panelas de barro. É top essas panelas de barro para quem cozinha, quem gosta de comer uma comida mais regional, né? Que é um feijão, uma rabada, um mocotó. Isso aí dentro aí dessas panelinhas de barro fica uma delícia. Agora você consegue encontrar para vender aqui, né? Num de nossos do mercado, na feirinha de Tambaú, nesse lugar você consegue comprar uma panela dessa de barro. E aqui é tudo feito à mão aqui, ó. Tudo feito à mão. E cada uma mais. Tem umas, olha que chique aqui, os caras são profissionais. Essa televisão era para enxergar uma pessoa desse, fazer uma filmagem num lugar desse, mostrar, chamar a galera, né, para vir. Se eu não me engano, essa rua é a Avenida Dom Pedro I, em João Pessoa, em frente à Praça da Independência, entendeu? Aí no nosso canal a gente mostra mesmo, né? Aqui são pinturas. Pinturas bem legais aí. Vou mostrar aqui a galera.
Isso aqui eu não sei o que é. Tipologia cerâmica, só tem mostrando os nomes, mas não tem dizendo o que realmente é. É tipo uma panelazinha de barro para você botar água, alguma coisa. É um tipo de figuração, né? Isso aí para você botar na sua casa aí, no seu quintal. Você, aqui na feirinha de Tambaú você encontra muito artesanato também. Aqui é um museu, é só para o povo ver a cultura paraibana, né? Que é a cultura dos artistas paraibanos. Eu não sei o que é isso, mas é um tipo de artesão aqui. Isso aqui é representando a mulher negra, né? A mulher indígena. Isso aqui é representando as nossas mulheres, né? A variedade e a história, né? Muito bonito. Eu mesmo não sei fazer. Aí você tem que ter uma cabeça, um dom, né? Não é qualquer um que faz. Isso é bem dizer um dom, né? Eu acabo de falar um negócio desse. Ele não faz pra enricar, nem faz pra dizer que é o melhor. É apenas uma atividade que ele mostra seu dom, né? O que fica da gente é o nosso dom, que a gente faz de bem, né? Aqui outra, uma japonesa, representando os orientais, né? Que vem pra cá. Com certeza. Vem muito pra cá. Essa cidade de João Pessoa tem muito. Xicarazinha de café. Legal. Acho que um pra café. Outro. É uma cada uma pra um tamanho. Ah, é só um bocado. Uma de chá, uma de café. Uma de você tomar um leite. Uma de você fazer alguma coisa. Top, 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 top. Tem muita coisa aqui. É porque... aqui pra você vir aqui na cidade, você chegar aqui em João Pessoa, você vindo aqui, ó, é totalmente gratuito, você não paga nada. Aqui você vê o que é realmente o artista popular paraibano. Essa aqui é a área dos santos, os artesãos que faz as olha, tem um anjinho aqui. Que é a área dos santos aqui do museu, né? Na casa dos artistas. Olha, esse aqui é tipo São Sebastião. Essa aqui é tipo Nossa Senhora, não sei. Olha a inteligência da pessoa que faz um trabalho desse. Um santo pequeno, só porém como se fosse gigante. Entendeu? Olha isso. Quem souber aí o nome desses santos, vão deixando aí no comentário pra me ver, viu? Vai deixando aí no comentário que eu vejo tudo. Tem muita, muita coisa aqui, muita. Muita coisa aqui dos artistas paraibanos, bonito de se ver. Olha isso. Top, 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 top. Ali é segurando uma criança. Isso aqui são os andares. São José, artesão e padroeiro. São José. Ah, tem o nome deles, né? Legal, aqui é top. Vou mostrar mais aqui pra dentro aqui pra pessoal ver. Memórias do edifício Camalaú. Monteiro, São Sebastião, lá Belê do Puzeiro, São João do Tigre. Muito top isso aqui. São Paulo, esse de pipoca, costinha. Vou mostrar mais de perto aqui pra galera ver. É tipo os tecidos, isso é os tecidos da roupa. Tecido da roupa, o jeito que eles fazem aqui, as divisórias aqui, ó. Abacaxi de pipoca, é tipo um nome, né? Que as mulheres que fazem isso aqui são as mulheres, né?
top. Vou mostrar aqui o tipo de costura artesanal das mulheres, né? Tipo um bordado, uma coisa. Lugar show, show de bola aqui, ó. Roupa. Não entendo muito de roupa, mas é um desenho que elas fazem com algodão, né? Top, um vestido aqui, ó. Mulher que gosta de vestido. Vestido aí são vestidos de casamento. Mulher que quer casar aí, ó. Vou botar aqui. Rendas do Cariri. Isso é renda, né? Renda, mostra ali. Rendas do Cariri. Vamos pra aqui ver esse lado aqui. Rendas do Cariri, que é rede, né? Eita, uma redezinha boa. Que os bonecos aqui artesanato, sentados, olhando. Coisa de filme, coisa de filme. Olha que legal. Isso aqui é o quê? As caixinhas de madeira. As caixinhas de madeira mais detalhista que eu já vi foi essa, né? Na mão, tudo na mão aqui, ó. Caramba. Vamos ver aqui. De rondas aqui. Olha essa caixa. Agora me pergunte o que é que guardar. Isso é uma mala, eu acho, de viagem, né? Deve ser uma mala de viagem. É muita coisa. Isso aqui você só vê no museu. Olha aqui, mostrar aqui direitinho aqui os detalhes aqui, ó. É tudo cultura nordestina. Olha isso aqui, ó. Tudo feito à mão. E aí? Faz melhor? Olha, um desenho. Fazendo desenho de animais. As plantas aqui, ó. Até a planta o cara fez tipo uma palha aqui. Fez tipo uma palha aqui. Uma água aqui que tava salto, né? Uma aguinha, né? Pra mostrar pra eles. Cansa, né? Se dá, tá, né? Vamos lá, cara. Vou mostrar lá. Vou lá, tá ali. Olha as portas ali que tem ali, muita coisa aqui. E tem a lojinha lá atrás, se quiser comprar, muita coisa lá atrás também. Eu vou lá. Vamos lá entrar. Vou mostrar aqui a outra parte. Vamos entrar aqui dentro aqui pra ir na outra parte aqui, pra mostrar o outro lado aqui. Tem a outra parte aqui do outro lado aqui, pra mostrar também. Vamos na vinha pra refrescar. Essa é a outra parte que tem aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente. Olha que museu top. Carrinho. Madeira. Tudo isso aqui, ó. As casinhas. Tudo artesanato. Pra botar em casa fica bonito. Olha isso aqui, ó. Olha isso. Aqui um pouquinho aqui pra mostrar aqui. Olha essa casinha. Estilo casinha de nordestina, né? Antigamente as casas eram assim. Vou mostrar tudo. Primeira mão. Vou mostrar aqui esse lado aqui. Ixi, a mulher tá estando uma música ali. Isso aqui não veio pra provar. Dá não. Não que a gente tira. Agora as cabris, né? Tipo um. Um móvelzinho antigo. Top, muito bonito. Vamos entrar aqui nessa parte aqui. Que é os bonecos.
Olha que negócio. Olha o caminhãozinho. Caminhãozinho, barco e o carro. Vou mostrar aqui. Paraíba, toda história da Paraíba. Paraíba tem muita história, vou mostrar muita coisa aqui. Olha só essa bonequinha. O nome dessa vai ser. Qual é o nome dela? Tem um negocinho de basquete o cara fez, ó. Caramba. Olha isso, galera. Top, não é? Olha o caminhãozinho, caminhãozinho. Isso aqui deve ser representando a faixa da neve. Os crochêzinhos. Os bonequinhos do tamanho de nada, irmão. Isso aqui deve ser imitando. Isso aqui é algum artista que fez isso aqui. Os carrinhos. Caminhão. Eu gosto das crianças, né? Vai botar uma criança aqui dentro, tem que estar cuidado, né? Serviço dos artesãos. Caminhão, serviço dos artesãos. É o serviço deles. Vamos lá pra outra parte agora. Olha aí, tem uma cadeirazinha aqui. Cadeira nordestina. Isso aqui. Onde tem uns boi aqui. Bora. Vou mostrar aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha, legal aqui, ó. Isso aqui é o Museu do Artista, top. Museu do Artista, galinha. Estou aqui os boi nordeste da serra. Olha isso, velho. E é tudo só boi aqui, ó. Estilo de boi que eles fizeram lá. Olha uns quadros. Quadro me parece top, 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 top. Deixa eu mostrar esse lado aqui também. Olha isso, aqui de frente. De frente aqui. Ali era uma exposição, essa foi retirada já. Exposição, é? Aqui é uma loja. Pronto, a lojinha aqui do artesanato. Quem quiser vir comprar, pode vir aqui, viu? Ou aqui na feira de Tambaú que tem. Agora, aqui tem muita opção e variedade, viu? Aqui as coisas é bonita. Vale a pena você vir aqui pra comprar, viu? Isso aqui é tudo na casa dos artistas. E é bom que você apoie os artistas, que são pessoal que precisa também. Precisa muito pra... Porque isso aqui... Não é feito só visando dinheiro. Isso é uma história. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tem banheiro, tem arte ali, tem lugar para você sentar. Tudo de artesanato. Ali daquele lado, aí dentro é o quê? Banheiro é? Não, banheiro só. Aqui é uma a cozinha, né? Ah, tá. Tem tudo aqui. Tem lugar ali para você comer ali, ó. Lanchar ali. Você quiser lanchar, almoçar, vem aqui com sua família. Oxe, é top de linha aqui. Essa galera desse canal aqui, João Pessoa, quem é de fora, Recife, Natal, Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro, pode vir pra cá, viu? Eu vou tirar esse povo dessa mania de ficar em casa e ir pros cantos cultural assistir. É, eu não sei filmar muito em casa, mas eu vou, agora eu vou começar a mudar o conteúdo daqui desse canal. Vou mostrar tudo que tem aqui de riqueza no nosso estado. Vão conhecer tudo através de mim aqui, ó. Isso aqui já é a hora, já é a parte de trás da casa dos artistas. Entendeu? Aí, galera do canal, se inscreve. Se quiser dar uma conhecer um lugar que você não conhece, vem aqui.
Tá em um tom de portas abertas. Você me paga um real. Se você quiser comprar, lanchar e almoçar, você traz um dinheirinho, né? Pra comer, almoçar, jantar, lanchar. Almoçar não, almoçar. Aí, ó, o endereço é esse aqui, ó. Avenida Dom Pedro I, Praça da Independência é aqui, do outro lado. E a rua ali, ó. Se encontra ali na frente ali, ó. Ali. Só atravessou a rua, pronto. Avenida Dom Pedro I. Um cruzamento. Péssimo cruzamento. E o vídeo de hoje foi esse, galera. Venham conhecer, galera. A Casa dos Artistas é um lugar muito pessoal, muito educado, acolhedor. Venha, traga a família. E vocês não vão se arrepender. Aqui de frente à Praça da Independência, Avenida Dom Pedro I. Essa é uma das coisas belas, um dos museus da nossa cidade. Valeu, deixa o like e se inscreve no canal aí. E não deixa de seguir nosso canal, viu? E agora esse mês vai ser vídeo com força. Bora, cuida!